Salve galera do canal. Galera, eu tô entrando aqui no site YouTube, Randocomic Picture for YouTube. E esse site, galera, ele vai gerar o ganhador do sorteio do molinete através dos comentários. Por isso que eu pedi para vocês comentar no vídeo. Então eu vou entrar aqui no site. Aqui, galera, o site é esse aqui. Fica simplesinho de fazer, eu só colo o link. Eu carrego os comentários de vocês. Carregou aqui 27 comentários. E é isso aí, galera, ó. Já chegou aqui na parte e eu aperto start e ele seleciona um ganhador automático. Vamos lá, galera. Vamos tacar pau no sorteio aí. Boa sorte para todo mundo. Valeu, negada. Aí, negada. Ganhador do sorteio, Mikael Evaristo. Valeu, rapaziada do canal. Mikael, entre em contato comigo, por favor. E é isso aí, rapaziada. Tamo junto. É nóis.